Thaís Fábio, eu tô aqui no John Bull. Hoje é dia de terra celta, diretamente pro In Paradise. Galera, eu tô aqui com os meninos do Terra Celta agora, tudo bem? Tudo bem, tudo jóia. O In Paradise esteve com vocês, né, o ano passado, vocês estavam gravando o terceiro álbum da banda, né? O que que rolou nesse período? Nossa, rolou muita coisa, a gente foi atrás de produtores, conseguimos produzir uma música com o Arnaldo Sacomani, fizemos um videoclipe, nesse meio tempo, quem tem banda independente sabe como é difícil. Tivemos que parar a gravação do nosso álbum, mas nesse final de ano vamos retomá-la. E no começo do ano que vem aí a gente já deve ter mais algum material para ser lançado para vocês. Vocês estão comemorando 11 anos de carreira, né? Se tu pudesse resumir todo esse tempo de aprendizado em uma palavra, um sentimento ou várias palavras... Bom, se tiver uma palavra, você mesmo já disse, aprendizado. Seria aprendizado e crescimento. Nesse tempo a gente cresceu muito profissionalmente, também pessoalmente. Eu acho que o universo de banda é o universo mais complexo que existe, que envolve amizade, envolve relacionamento, envolve trabalho. E se você não tiver respeito, não tiver admiração, não tiver paciência para levar o teu trabalho adiante, teu relacionamento adiante, não chega em lugar nenhum. E o sentimento, qual é? O sentimento acho que é gratidão, assim, da gente estar conseguindo fazer um som que a gente gosta, um som independente, e conseguindo levar esse som aí para boa parte do Brasil. Próximos passos da banda aí, quais são? Mais 10 anos de sucesso? Os próximos passos são sempre para frente, né? Para trás nem para pegar impulso. A gente pretende lançar mais alguns videoclipes no ano que vem, finalizar o nosso terceiro álbum, compor mais algumas canções inéditas e deve aparecer mais algumas coisas, como algumas. Estamos com projetos, né? Talvez que deem certo, músicas instrumentais, enfim. Vai rolar bastante coisa em 2017. Aí galera do In Paradise, aqui é o Terra Celta, vamos mandar uma sonzeira aqui no John Bull, você que tá da ilha, aparece aí e vamos curtir junto. Valeu! Se
give me any chance of a smoke, see me really take that. Cause you're flipping all your flow and the rhythm I got. See I smoke at the weed till me eyes are bleed. And I know give a fuck about the punk police.